dois, quatro, hit it! Donkey. Put some donkey, y'all. She's in superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. Here we go! She's into new sensations, new kicks in the kind of light. She's got a new addiction for every day and night. She'll make you take your clothes off.
Home internet. Meu Deus, agora é o telefone. Espera ela ficar alta. Alô? Alô, Shrek, aqui é o gato. E aí, mano, beleza? Shrek, hoje é aniversário do burro, Shrek. Rapaz, eu esqueci. Shrek, não esqueça do aniversário do burro e se prepare-se para a festa. Beleza, então, vamos lá. Shrek? Shrek? Tu, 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 tu. Oi, Shrek. Fala, Fio, o que quer? Você já tá sabendo que hoje é aniversário do burro, né? Ah, fiquei sabendo, o gato me falou. Vamos fazer alguma coisa pro burro, porque ele tá muito triste por causa de você. Ah, beleza, a culpa é minha agora, né? O que tem a ver com isso? Uai, você vai ter que arrumar um presentinho e dar pra ele. Eu já arrumei, já. Você arrumou? Lá no shopping piscina, comprei. Ai, que bom, biscoito, negresco. Ui, vem aqui. Ui, tem uma coisa pra te contar. Rapaz, deram muito leite com esse biscoito. Finalmente, finalmente o Shrek vai fazer a festa, o biscoito. Já comprei o presente dele aí, ó. Olha aqui o presente, de silêncio, de silêncio. E agora? Tem que esconder meu presente? E aí, burro? Frente! Beleza? Tudo bom? Oi, Shrek. O que foi? Porque você esqueceu do meu aniversário, Shrek. Já lembrei, burro. Aqui seu presente, burro. Eu não esqueci de você, burro. Larga minha perna, burro. Ah, tá bom, chega. Chega, burro. Tá bom, burro. Chega, chega, chega. É, o pior aqui vai dar um abraço pra você. Parabéns, burrinho. Parabéns, burro. Toma. Aprende, burro. Toma, burro. Toma, toma. Drinks the water, makes you order free champagne. And once you've had a taste of pride, you'll never be the same. Yes, she'll make you go insane. Outside, inside out, you're giving a vida loca. She pours the shampoo on you. You're giving a vida loca. Sempre pegando o filho do Chewbacca.